Salve, salve, galera do YouTube! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Cartões de Crédito e Bancos Digitais. No vídeo de hoje, vamos falar sobre a conta digital Deste. Esta é a primeira conta digital de banco público do país, tá, gente? Essa conta é do banco Banese e, com certeza, o banco aposta em inovação e acaba de lançar a sua conta 100% digital para a realização de PIX, transferências e pagamentos. Confira a seguir tudo sobre essa conta e como você vai fazer para poder ter a sua. Lembrando que a Deste oferece conta digital completa e cartão de crédito zero anuidade. Muito bem, gente. Então, a Deste é uma parceria entre o Banese e a Sergipe, administradora de cartões e serviços, com o propósito de complementar o serviço já oferecido e atender novos públicos. A nova plataforma digital possibilita um alcance maior e será capaz de expandir seu potencial para mais pessoas em qualquer lugar do país. São mais de 60 anos de experiência que a instituição tem com a marca e deseja levar aos novos clientes. A conta digital Deste carrega em seu DNA o mesmo gene do Banese, que tem por missão simplificar movimentos bancários e soluções financeiras inovadoras. Com isso, promete o desenvolvimento socioeconômico e auxilia o público da classe C e D a conta e cartões de crédito. Com a conta digital Deste, você está livre de tarifa para manutenção e também do cartão de crédito, tá, gente? Tem benefícios exclusivos, como, por exemplo, você pode escolher até 14 opções para personalizar o seu combo de benefícios do cartão Deste. E ainda é um banco completo, realize pagamentos, faça e receba PIX a qualquer hora e use o seu cartão sempre que precisar. Além disso, o atendimento ao cliente é bem mais próximo que outros bancos, tá, gente? A Deste oferece atendimento humanizado dentro e fora do digital. Vejam só os principais serviços oferecidos pelo banco. Ele tem conta digital gratuita e, sem surpresas, com a conta digital Deste você pode fazer pagamento de contas e boletos com muita facilidade. Tem cartão de crédito internacional. É crédito para você comprar no dia a dia, expandir seu negócio e realizar seus sonhos. Tem também recarga de celular direto do aplicativo de forma rápida e fácil. E também tem cartão virtual. Abriu sua conta, usou, segurança para suas compras online. Além disso, você pode aí transferir por Pix a qualquer hora do dia sem tarifa, tá, gente? E em breve, o cartão também oferecerá saque no banco 24 horas e também em breve terá empréstimo direto no aplicativo. Lembrando, gente, que a Deste é o banco digital do Banese, tá bom? O Banese tem mais de 60 anos de história, tá? Então, trata-se de um banco múltiplo licenciado pelo Banco Central do Brasil. Muito bom, né, gente? Está aí mais uma conta digital chegando no mercado. E essa promete ter um diferencial bem interessante, né? Até porque ela visa atingir a classe mais baixa, né? Pessoal de baixa renda. Então, com certeza aí, essas pessoas terão mais facilidades ao abrir sua conta e ter crédito aprovado no cartão, né? Se você quer saber mais informações sobre a Deste, aqui na descrição do vídeo eu vou deixar o link que vai te direcionar direto para o site oficial do banco. Lá você poderá tirar todas as suas dúvidas e em seguida é só baixar o aplicativo e abrir sua conta tranquilamente, tá, gente? Lembrando que esse banco foi lançado o ano passado, no finalzinho do ano passado, né? Mas que já está disponibilizando aí para todo mundo a conta, tá? Então, de início, você fica numa tipo de uma fila de espera, mas em pouco tempo já vão liberando aí acesso a todos aí, tá, gente? Então, até o final desse primeiro semestre aqui desse ano, segunda Deste, né? Já vai estar bem adiantado esse processo de aprovação de conta, tá? Então, se você tem interesse, é só você baixar o aplicativo, criar sua conta e aguardar aí, né? Numa fila de espera a hora de ser aprovada a sua conta também, ok? Então, gente, era isso que eu queria mostrar para vocês. Agradeço por terem assistido esse vídeo até o final. Peço que, por gentileza, curtam, compartilhem com seus amigos e, se possível, se inscrevam no nosso canal, ok? Então, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.